Esse aqui é o Morro Margalla. Fica em Islamabad. E nós estamos subindo ele. Esse é o Ali, meu guia, aqui no Paquistão. Ele vai fazer o passeio do K2 comigo. Islamabad. Hoje o céu tá pra lá de lindo. Primeiro dia que o céu tá azul. É o cara. Vinha e tudo. Até pinha aqui. Não é parecida com a do Brasil. Um pouquinho diferente. O Ali teve que ir pelo lado, porque a vaca não sai do caminho. Aqui é a nossa vaca, ó. Bem faceira.